licença. Ah, delegado. Venho mais depressa que eu pude. Bom, doutor delegado, eu sei que o senhor precisa tomar os nossos depoimentos, mas... Bom, a Cristina ainda está precisando repousar. Eu mesmo tive um dia terrível. Não foi por isso que eu vim. Algo mais importante ocorreu. Mais importante que um atentado contra minha filha? O homem que entrou na sua casa e derrubou Dona Cristina escada abaixo, ele se entregou. Se entregou? Sim, mas por que motivo se entregaria? Não entendi bem, ele está confuso. Disse que passou por uma grande transformação, que algo fora do comum aconteceu e ele resolveu se entregar. Mais que isso. Mais que isso? Ele quer confessar tudo. Diz que tem muita coisa para contar, mas quer falar na sua frente, seu Rafael. Peço que esteja na delegacia amanhã cedo, quando será tomado o depoimento. Mas o que é que ele pode ter para contar? Ele mencionou a morte da sua primeira esposa, a Luna. O quê? Deu detalhes? Ainda não. Diz que contará os detalhes amanhã. Mas parece que ele teve cúmplices. Sim. Ele estava com alguém no carro. O Ciro, que é investigador, acha que deve ter havido um mandante. Mandante? Eu também quero estar lá. Eu quero saber tudo que esse homem tem a dizer sobre a morte da minha filha. Se ele não se opuser, não vejo problema. Eu também, é claro, quero estar lá. Esse homem me atirou escada abaixo e agora se mostra arrependido. Será que ele está no seu juízo perfeito, delegado? Me pareceu bastante coerente. Bom, amanhã saberemos tudo. Tudo sobre a morte da minha aluna. Bom, agora, se me dão licença, eu preciso ir. Conto com a sua presença amanhã no depoimento, seu Rafael. Eu irei sem dúvida, doutor delegado. Então, até amanhã. Boa noite a todos, hein? Eu também queria estar lá. Você não pode, Cristina. Deve ficar no hospital em observação. Eu sei, mas eu queria ouvir tudo o que ele tem a dizer. Bem, está ficando tarde. Cristina precisa descansar. Rafael, se não se importa, eu gostaria de passar a noite com ela. Eu sei que, como marido, você tem direitos, mas eu sou mãe. Claro, Débora. Pode ficar com ela. Rafael, pode pedir para o motorista me pegar cedo? Eu quero ouvir o depoimento e depois virei contar a Cristina. Mas que necessidade você tem de ir, Débora, de ouvir esse depoimento? Titia, eu quero que a mamãe vá. Eu quero saber de tudo. Bom, então está bem, Débora. Eu mando o motorista vir buscá-la. Obrigada. O restaurante é um sucesso, doutor. Melhor será quando puser as mãos nele, Raul. Eu estive verificando. O restaurante tem umas dívidas que estão para vencer. Agora, o que, que acontece se a Olivia não pagar as dívidas? Perderá o restaurante? Não, isso eu não quero. Eu quero o restaurante para mim. Na audiência de conciliação, diga que quer proteger o patrimônio de seus filhos. Se ela não pagar as dívidas, disponha-se a pagá-las para ela. Dona Olivia será forçada a se afastar da direção do restaurante. Ele estará em suas mãos. Seu Rafael, como está a Dona Cristina? E o bebê? A Cristina perdeu o bebê, Zumira. Eu sinto muito. Eu também, seu Rafael. É lamentável. Ivan, amanhã bem cedo vá até o hospital buscar a Dona Débora em São Paulo. Ela quer vir bem cedo a tempo de ouvir o depoimento daquele homem. Depoimento? Então pegaram o Guto? Não, ele se entregou. Parece que ele é o assassino da Luna. Finalmente saberei tudo o que aconteceu. Finalmente, Luna. Finalmente eu
eu poderei dizer adeus. Sim, porque só quando o responsável pela sua morte for julgado, eu me sentirei em paz.